Para executar a mochila em tunisiano, você vai precisar de uma agulha 6,5, 6 milímetros e meio tunisiano, ok? Você vai precisar de um barbante da cor que você preferir. Eu aqui vou utilizar duas cores. Eu vou usar esse mesclinha entre o azul e o branco, 4/8. E vou usar também o branco. Então, tanto o branco quanto o mescla são barbante 4/8. Tá joia? Separando material para a gente poder fazer então. Começa o seu trabalho com um cordãozinho de 10 correntinhas. Então, aqui eu já tenho o meu cordãozinho feito e eu vou trabalhar toda a minha carreira de ida, toda a minha primeira carreira, na verdade, em ponto palito. Então, basicamente, você passa a agulha pela correntinha, laça e puxa para fora. Passa pela correntinha, laça e puxa para fora. E assim até o final da sua carreira. Chegou no finalzinho? Ok, então agora é hora da gente fazer o quê? Da gente voltar. Não é isso? Para voltar, você vai fazer o seguinte: laça e arremata 2. Laça e arremata 2. E assim sucessivamente até o final da sua carreira. Como você fez 10 correntinhas, claro que você deverá ter tido 10 laçadas na agulha na carreira de ida e que você deverá também ter arrematado 10 vezes na carreira de volta, montando então uma carreirinha, a primeira carreira de 10 pontos palitos, ok? Dando continuidade, você fará o seguinte: a segunda carreira e a terceira carreira também serão de pontos palito. Então, você fará a primeira carreira em ponto palito, a segunda carreira em ponto palito e a terceira carreira em ponto palito. Feitas essas carreiras em ponto palito, aí sim, nós vamos alternar o formato do ponto. Aí eu vou querer que você volte aqui com as suas carreirinhas feitas, com as suas três carreirinhas feitas, para a gente poder fazer a quarta carreira juntos, ok? Quarta carreira então, tá? É o seguinte, ó, você vai passar a sua agulha pelo primeiro palito, vai laçar e puxar a laçada para fora. Isso daqui é a forma de executarmos o ponto palito, normal, né? No próximo ponto, você vai passar a agulha pela correntinha, laça e puxa para fora. Na sequência, passa no próximo palito, laça e puxa para fora. Na sequência ainda, passa pela próxima correntinha, laça e puxa para fora. Reparem, vocês têm 1, 2, 3, 4, 5 pontos na agulha, sendo que a primeira correntinha é o primeiro ponto de cada carreira, normal, sempre temos ele. O segundo ponto é o ponto palito, tá ele aqui. E depois você fez 3 pontos, tendo no meio o teu palito, que seria o teu ponto padrão, o teu ponto de contagem, não foi isso? Tá. Não vamos dar continuidade desta forma. Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos laçar e vamos transformar estes três pontos, vejam só, em um só. Aqui está. Prontinho, transformei. Então, nós temos três pontos, que realmente seria o padrão da carreira anterior. Eu tenho o primeiro ponto da carreira, né? Aí eu tenho o palito da carreira anterior e tenho mais um palito da carreira anterior, remontando três pontos na agulha, que é o que nós teremos. Então, ó, fiz esses três juntinhos, prendi os três, ok. Novamente, você vai passar pelo palito, pelo próximo palito, laça e puxa para fora. Normalmente, como se você estivesse trabalhando pontos palitos normais, sem novidade nenhuma. Novamente, passa a agulha pela correntinha, laça e puxa para fora. Passa a agulha pelo ponto palito da carreira anterior, laça e puxa para fora. Mais uma vez, passa a agulha pela correntinha, laça e puxa para fora. Remontando novamente três pontinhos, sendo que o palito é o central, é o que está ao meio. Então, você vai laçar e vai arrematar os três, transformando os três pontinhos em um só. Então, na sequência fica palito, palito na corrente, palito e palito na corrente, os três arrematados na carreira de ida.
palito, palito na corrente, palito, palito na corrente. Novamente, os três arrematados na carreira de ida. E assim você vai intercalando entre o ponto palito, entre palito na corrente, palito e palito na corrente, sendo que os três últimos são arrematados já na carreira de ida. Você vai fazer este intercalamento na tua carreira inteirinha. Encheu a agulha? Carreira de ida da quarta carreira tá feita? Ok, voltando, né? Então, tu laça, arremata dois. Laça e arremata dois. Laça e arremata dois. E assim consecutivamente até o final da tua carreira. Sempre lembrando, tá? Fica de olho, veja se você não comeu ponto. Veja se você fez 10 arremates, tá? Porque são 10 pontos de base que nós estamos usando. Quinta carreira é de ponto palito. Então você vai embora, ó, fazendo pontos palitos numa boa, sem se preocupar com nada. Ó, três carreiras de pontos palitos novamente. Depois você vai fazer novamente uma carreira intercalando entre palito, palito na corrente, palito, palito na corrente, arrematado de uma vez só, novamente palito. Palito na corrente, palito, palito na corrente, os três arrematados de uma vez só, até o final da carreira. Então, a cada três carreiras de ponto palito, você terá uma trabalhadinha, onde você mistura palito com palito na corrente. Tudo bem? Bom, eu vou lá fazer mais um pouquinho e eu já volto aqui para mostrar para vocês. Olha só, eu tenho aqui já uma tira feita da forma indicada anteriormente para vocês, de 82 centímetros. Eu executei esta tira, 82 centímetros de tira, com carreiras de palito e palito na corrente, sempre alternando, tá bom? Então você vai executar a primeira tira com 10 pontos de base e 82 centímetros de comprimento. Mais uma tira igual a essa deverá ser feita, ok? Só que desta vez serão 10 pontos de base com 40 centímetros de comprimento só. Então é uma tira menor, tá joia? Então executa essas duas tiras pra gente e depois a gente volta aqui para dar continuidade na confecção. Já com o fio de outra cor, estou usando branco, né? Eu tenho aqui um cordãozinho com 25 correntinhas. Então agora eu vou trabalhar duas peças iguais, duas partes iguais. Da mesma forma que a gente vai mostrar aqui para vocês, você executará duas vezes a mesma coisa, tá bom? Porque esta parte comporá a frente e o verso do teu trabalho, tá? Da nossa mochila, tá bom? Então, assim, ó, 25 correntinhas, né? Você vai trabalhar carreiras de idas, carreiras de voltas, compondo cada uma das carreiras que comporão a parte da frente, no caso eu tô fazendo agora, a parte da frente da mochila, em ponto palito. Ai, não, me faça se não é. Mole, mole, fácil, fácil. Gente, é ponto palito. Frente e verso desta mochila é ponto palito. Então, ó, eu tô aqui enchendo minha agulha com os meus 25 pontos para depois realizar o arremate dos 25 pontos, compondo a primeira carreira. Enche a tua carreirinha aí, enche tua agulha, né, na carreira de ida. E depois volta aqui que é pra gente ver a carreira de volta. Pois é, minha agulha aqui já tá lotada. Hora de esvaziar a primeira carreira, né? Então, laça e arremata dois. Laça e arremata dois. E assim sucessivamente até o final desta minha carreira.